Hola amigos, ¿qué tal? Bienvenidos a más una clase de español y hoy una clase muy especial donde voy a enseñarles el uso de vos y cuál es la diferencia entre vos y tú. Bueno, hoy van a conocer esta gran diferencia entre estos dos pronombres. Bienvenidos, ustedes están en no el canal Español Fácil para Brasileiros. Yo soy el profesor Rodrigo Sandrini, profesor español con más de 20 años de experiencia. Y yo ya convido a você a asistir todas las aulas aquí del canal para você mejorar cada vez más o seu español. Y hoy la aula es bien especial. Hoy yo quiero hablar para ustedes la diferencia entre el vos y el tú. Significa a mesma coisa? É a mesma coisa? Eu posso usar em qualquer país? Ou tem restrição de país? Pode ter um significado diferente? Como é que eu conjugo no presente? Qual que é a história do vos? Tudo isso eu vou ensinar para vocês na aula de hoje. Então, fique aqui se você quer ampliar o seu conhecimento, ok? Vem comigo! Vamos lá estudar espanhol! Muito bem, então aqui já vamos entender. O que significa você, o que significa tu teu, o que é o vos, o que é o tu. Bom, se a gente traduzir para o português, tanto vos como tu significa você, né? Que é a forma, ou tu também, né? No Brasil nós usamos o tu em algumas regiões. Ou seja, são pronombres de tratamento informal. Então, quando a gente quer tratar uma pessoa informalmente, a gente já tem uma intimidade, uma amizade com a pessoa, a gente pode usar o vos, ou podemos usar o tu, né? Quando a gente usa o tu, por exemplo, a gente está tuteando. Quando a gente está usando o vos, nós estamos boceando. Então, uma pessoa até pode falar para você, não, necessitas tratar-me formalmente, puedes tutear-me. Ou, não necessitas tratar-me formalmente, puedes bocear-me. Então, ela está falando, não precisa me tratar formal. Você pode usar o tu, você pode usar o vos, ok? Já que para a forma formal, a gente vai usar um pronome, que é o pronome usted, que eu não vou tratar a fundo aqui com vocês, só para vocês terem essa noção. Usted é o pronome formal. Então, para tratar uma pessoa formalmente, usamos usted e informalmente, duas formas em espanhol. Que é ser el voceo, uso do vos, ou el tuteo, uso do tu. Tá? Então, olha só as tirinhas aqui interessantes também, né? O gaturro. Gaturro, quem sos vos? Né? Aqui o homem está lhe perguntando aí ao gaturro, né? Quem você é? Quem sos vos? Se a gente fosse fazer essa frase usando tuteo, usando tu, em espanhol, nós trocaríamos o sos, aqui é o verbo ser conjugado, um verbo irregular, que eu vou falar no final do vídeo. Fica aqui até o fim que você vai ver alguns irregulares importantes, tá? Se fosse tratar com a forma tu, ficaria quien eres tu, substituindo o vos por tu, certo? Aqui os dois homens conversando, prefiro el vos, e o outro, pues yo prefiero el tu. Claro, isso vai depender muito de cada região. Então, temos aqui el voceo, que é o uso do vos, e el tuteo, que é o uso do tu. Vamos, então, continuar a nossa aula para ampliar um pouquinho mais esse conhecimento. Muito bem, então, quais são os lugares onde se usa vos? Até aqui nesse mapinha, a gente pode observar. O que está em cinza são os lugares que não se usa o vos, e aqui nós temos o uso em azul claro, um azul mais escuro do vos. Eu escrevi aqui para ficar mais claro para você entender. Bom, nós temos os países que usam muito mais o vos, que são Uruguai e Argentina, Paraguai, Guatemala, San Salvador, Nicarágua, Honduras, Costa Rica, Panamá, Bolívia. Então, Guatemala, San Salvador, Nicarágua, Honduras, Costa Rica e Panamá são países que ficam aqui na América Central, ok? Nós temos aqui na Bolívia um uso bem amplo também do vos, tá? Temos aqui no Paraguai, mas os dois países que o uso é muito forte é o Uruguai e a Argentina, que você pode observar o uso do vos na imprensa, na televisão, ok? Na parte escrita. Nos outros países é mais na parte oral, não se vê tanto na parte escrita. Nós também podemos observar o uso do vos em outros países, como é o caso da Colômbia, Equador, Venezuela e o Peru. Vamos só ter um pouco de cuidado para saber se a gente pode usar o vos tranquilamente, assim como a gente pode usar o tu.
Muito bem, aqui nessa parte da nossa aula, eu quero falar para você ter cuidado com o uso do boss, porque em algumas regiões, o uso do boss, ele pode ter uma ideia de diferenciação de classe social. Então, se às vezes você não tem certeza se aquele país, o uso do boss pode diferenciar uma pessoa, rebaixar o status da pessoa socialmente, né? Então, tome cuidado. Eu aconselho você a usar o tu, porque você não vai ter nenhum problema, tá? Todos os países, aí você pode usar o tu, todos vão te entender. E também uma outra dica muito importante, eu acho que se você não conhece a pessoa, por que não tratá-la formalmente usando os te, que é uma forma de respeito, né? Mas aqui, a gente está vendo no mapa alguns países de forma de azul mais claro aqui, que o uso do boss ele é reconhecido, né? Assim, a gente tem esse uso do boss, mas que pode sofrer essa questão da diminuição de classe social, né? Então, por exemplo, no Peru, aqui em parte da Bolívia, no parte do Chile, parte do México, a gente pode ter essa questão de classe social. Então, tome um pouco de cuidado. Ok? Só para você não ter esse problema. Por exemplo, se você vai para a Argentina no programa, você tem total certeza que são países que você vai usar o boss tranquilamente, como se você estivesse usando você, né, do português, o tu, que não vai ter essa diferença de classe, né? Ali no slide passado, eu mostrei para vocês os países que são amplamente difundido aí o uso do boss, né, como na Argentina e no Uruguai, grande parte aqui da América Central também, né? Então é importante você ter essa ideia. Em alguns países, o pronome boss pode indicar uma diferença de classe social e ser um pronome menos prestigioso que tu. Então, só fique atento com essa questão do boss. Muito bem, e para não faltar um complemento interessante aqui na nossa aula de hoje, um pouco da história. Aliás, se você quer saber um pouco mais, assim, mais profundamente, eu vou deixar o link da BBC, que até foi uma fonte de pesquisa para essa aula, para algumas coisas interessantes, para você poder conhecer um pouco a fundo. Mas eu resumi para você a ideia do boss. O que acontece ali na época dos colonizadores, né, da América, em 1400, 1500, o boss, aliás, na Espanha existiam três formas aí de tratamento, né, que era o tú, o boss e os te. O tú informal, os te formal, e o boss era um tratamento para se referir ou para se dirigir a uma pessoa de grande autoridade, uma pessoa de mais autoridade. Então vamos ver o que eu escrevi aqui para vocês. Em la época de los colonizadores españoles, el uso de voz era para referir-se a personas de más autoridad. O que acontece então quando os colonizadores chegam aqui na América? Entre los españoles que se establecen en América Latina, el uso de voz es establecido para que los que estuviesen en América supiesen que eran nobles. Então, ao longo do tempo, os colonizadores que se estabelecem aqui no, na América, né? O que acontece? Eles, a parte deles, né, acabam estabelecendo o uso do boss para poder manter esse status, né, de pessoas de autoridade, de pessoas importantes. Só que com o longo do tempo, o boss ele acaba tendo esse caráter informal. Outra ideia interessante também é que em América persistiu el uso de voz tras, após la llegada de los conquistadores. Pese a que, apesar de que, en España el término cayó en desuso. Então, lá na Espanha, um pouco depois, né, um tempo depois, o boss ele acaba caindo em desuso, não é usado, né? Então só ficou o tu e os te. Ok? Os T também, que é uma ideia interessante, pode ser tema de outra aula, ele é bem de uma variação do vuestra merced, que com o tempo ele passa a ser os T, que vira uma forma formal. Então, um pouquinho da história, só para você entender. Se você quer conhecer um pouco mais a fundo, dá uma olhada no link da BBC, vai ser bem legal para você entender também. Ok? Olha aqui.
Que legal. Bom, se você chegou até aqui, porque esta aula está muito interessante, está te ajudando muito, não? Então, não esqueça de deixar o seu like e apertar o sininho para você acompanhar as aulas aqui do canal e se inscrever no canal se você não é inscrito, combinado? Então, nessa parte da nossa aula, eu quero mostrar para vocês o tu e o vós, a diferença na hora de conjugar no presente indicativo, que é o tempo verbal mais básico, mais usado também, né? Para quem está começando a falar espanhol. E se você quer saber como é que conjuga o vos em outros tempos verbais, escreva aqui abaixo que eu faço uma aula especial, tá bom? Mas vamos para o mais básico e depois no próximo slide eu vou mostrar para vocês alguns irregulares com o vos, de acordo? Dale. Para la formación del presente indicativo con la forma tu, para los verbos regulares, retiramos la R del infinitivo. Pessoal, como é que a gente conjuga o tu? Bem fácil, bem direto. Para você conjugar o tu, se o verbo for regular, o que você tem que fazer? Tá vendo aqui, ó? Amar, comer, beber, escrever, estudiar. Você tira esse R, isso se chama infinitivo. Você vai tirar o R do infinitivo, que é a maneira como o verbo se apresenta. Amar, comer, beber, eu venho, retiro o R. Certo? O que eu acrescento? O S. A gente vai acrescentar la S a seu lugar, ok? Então, eu retiro o R aqui do amar, fica tu amas. Tiro o R do comer, vai ficar tu comes. Tiro o R aqui do beber, tu vives, ok? Se essa construção mudar, ele é um verbo irregular, ok? O que acontece com o vos? É a mesma coisa. Para você conjugar o vos no presente indicativo, você vai fazer a mesma coisa que eu te disse agora para o tu, só que você vai colocar o na tilde, um acento aqui na vogal, na última vogal, por exemplo, e eleva o som. Então, vocês olha só, tu amas, vos amas, tu comes, vos comes. Não é comes, tá? O e nunca é aberto em espanhol, sempre fechado, mas ele tem essa elevação. Tu comes, vos comes, tu bibis, vos bibis, ok? Acento na última vogal, elevando esse som. De acordo? Olha só que simples, muito simples. Agora, tem que tomar cuidado com verbos irregulares, tanto com tu, tanto com vos, e eu trouxe aqui alguns irregulares. Vamos comigo aqui na última parte. Bueno. Como estás tu? Muy bien. E vos, né? Aqui a figurinha, interessante. Uma está tuteando e a outra está voceando. Lembra lá do nosso comecinho da aula, né? Alguns irregulares importantes, eu selecionei dois, né? O verbo tener e o verbo ser, muito usado, né? Porque para os que usam o vos. Então, vos tenés, você tem. Vos sos, você é ou tu tienes. Até vou escrever aqui para você essa forma, como eu estou com o mouse, assim não vai ficar tão bonita a letra, tá bom? Mas olha só, com o tu, então a gente vai fazer assim: o tu, né, para conjugar o tener, vai ficar tu tienes, que é um verbo irregular, tá bom? Ele é irregular porque ele tem a troca do e por ie aqui na hora de conjugar, tu tienes. E se eu vou conjugar o verbo ser aqui com tu, aqui vai ser tu eres, tá? Isso aqui é interessante também. Muita gente confunde e coloca tu és, né? Fechando o e, mas coloca o es porque em português a gente fala tu és. Só que em espanhol tu não combina com es, combina com eres. Porque em espanhol o es existe, só que ele é usado com pronomes te, tá bom? Então, ele é usado com o pronome usted, que é a forma formal, ok? Usted es. Dale? Olha só quanta coisa legal. Bom, eu agradeço muito você aqui nesse vídeo, nessa aula. Convido você realmente para assistir os outros vídeos da playlist. Mande sugestões, eu estou aberto a sugestões para temas, ok? De aulas. Se inscreva no canal. Novamente peço, deixe o seu like para o YouTube entender que esse é um vídeo de conteúdo que ajuda as pessoas, ok? Vamos crescer esse canal. Dale, muchas gracias e nos vemos en la próxima clase. Hasta luego.